Absalão era um homem honrado e por muitos era respeitado, nada mais, nada menos que por sua beleza. Seus cabelos eram longos e causava admiração. Onde ele passava havia repercussão. Isso lhe dava status de grandeza. Diz a Bíblia que só no fim do ano é que ele cortava, porque nesse período o cabelo pesava. Então procurava alguém pra resolver. Só que um dia desencadeou-se uma grande guerra. O problema era que fim de ano ainda não era, e preso pelos cabelos, Absalão chegou a morrer. Corta para não morrer na guerra. Corta para ser feliz na terra. Corta, pois o peso do pecado a morte te levará. Corta para ter intimidade. Corta até algumas amizades. Corta, porque através de ti outros irão cortar. Irão cortar.